Olá, o Repórter Justiça está no ar e fala sobre uma nova resolução da ANS para tentar reduzir o alto número de cesarianas no Brasil. O procedimento considerado de risco representa 84% dos nascimentos nos hospitais particulares. Já na rede pública está em torno de 40% dos nascimentos, de acordo com o Ministério da Saúde. Mulheres que optam pelo parto, hoje chamado de humanizado, que sofrem até no parto que deveria ser normal. E eu perguntei para ela o que ela estava fazendo. Ela disse que estava me costurando. E aí foi então que ela me disse que tinha me cortado. E eu não sentia, eu estava anestesiada, né? Fazendo muita força, concentrada naquele momento. Ela falou, eu te cortei um pouquinho para ficar mais fácil do bebê sair, né? Enfim, eu estava num trabalho de parto absolutamente evoluindo super bem, né? Eu não tive nenhum contratempo em relação ao parto. O parto foi super rápido, super tranquilo, né? Não tinha necessidade nenhuma de eu ter sido anestesiada, nem de ter sido cortada. E na hora não tinha ninguém para interceder por mim. Eu não tinha uma doula, né? O médico com quem eu mantinha contato, ele não estava lá. A OMS, a Organização Mundial da Saúde, recomenda que o percentual de cesáreas seja de no máximo 15% no Brasil. A ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar, publicou a Resolução 368 de 2015 para estimular o parto normal e reduzir os nascimentos com intervenção cirúrgica. A norma determina que os planos de saúde devem informar as usuárias em 15 dias no máximo os percentuais de cesáreas e partos normais por estabelecimento de saúde e por médicos. As operadoras passam a ter o dever de apresentar documentos: cartão de gestante, partograma e carta de informação à gestante. A operadora de plano que deixar de passar as informações às parturientes está sujeita a pagamento de multa de até R$ 25 mil. Tem três documentos a mais que foram acrescentados. Um chama-se partograma. Esse partograma, o médico, quando a mulher entra em trabalho de parto, ele tem que ir preenchendo o desenvolvimento desse parto. Para esta advogada, a tentativa do poder público é, de fato, dificultar a realização daquelas cesáreas que seriam arriscadas para as mulheres e para os filhos. O governo trouxe essa resolução, de certa forma, burocratizando o parto pela cesárea, de forma a que tanto os médicos como os planos de saúde e os próprios hospitais venham a agir de forma a diminuir a quantidade de cesárea. A Federação Brasileira das Associações de Ginecologia e Obstetrícia, FEBRASGO, que reúne uma das partes interessadas, a dos médicos, já se manifestou sobre as novas regras. O presidente da FEBRASGO diz que o texto da resolução tem que ser modificado, porque dá margem a mais de uma interpretação. Porque a redação dá margem a interpretações que são dúbias no nosso entender. A parte referente à exposição de números referentes ao médico, os médicos não se preocupam com isso, não. Eles têm as motivações, a maioria dos médicos age corretamente e fazem dentro de um sentido que tem explicação. Só que a pessoa que tem acesso ao número, ela tem a informação e pode interpretar de outra forma. Por exemplo, diz que o médico tem 60% de cesariana ou 80% de cesariana, que a paciente pode entender como não almejável para ela. Se for analisado, de repente, esse médico, naquele convênio onde ela procurou, ele só faz, por exemplo, 5 partos ano. Então, esses 70% significa 3 partos cesarianos que ele fez no ano. É possível ter feito sem ele ser um grande intervencionista. A federação questiona aspectos práticos das regras publicadas pela ANS, como o preenchimento do partograma, um gráfico que mostra o desenvolvimento do parto. A parte referente ao partograma também nós temos uma dificuldade, porque o partograma ele diz que se o médico não preencher o trabalho de parto, a cesariana não será paga no partograma. Isso aí cria um contingenciamento do médico e da paciente,
Porque se o convênio não vai pagar a cesárea pedida é impossível ser feita, ela vai ter que pagar a cesárea pedida, não vai poder fazer pelo plano. E ela tem direito, porque isso é constitucional e ético. Está na Constituição que ela tem autonomia. E existem muitas mulheres que fazem cesariana porque querem. De acordo com o Ministério da Saúde, quase 24 milhões de mulheres têm planos de assistência médica com atendimento obstétrico no Brasil. A medida da ANS passa a vigorar dentro de 6 meses. E não vem por acaso. Levantamento feito pelo Ministério mostra que, sem indicação médica precisa, a cesárea tem riscos desnecessários à saúde feminina e também ao bebê, aumentando em 120 vezes a ocorrência de problemas respiratórios e triplicando o risco de morte para a mãe. Os números mostram que 1/4 das mortes de recém-nascidos no Brasil e 16% dos óbitos infantis têm relação com o nascimento prematuro, às vezes referente a indicações imprecisas de cesárea. Daí a alternativa considerada mais segura do parto normal, ou, agora com menos intervenções médicas, o chamado parto humanizado, que você vai conhecer daqui a pouco. Antes a gente tinha só essas duas definições, o normal e o cesárea. A mulher ia para o hospital, tinha aquele parto normal, geralmente bem cheio de intervenções e que não era respeitado seu protagonismo. E aí veio essa tendência ao parto humanizado, que é o que eu já defini, e a cesariana como uma ótima intervenção quando há uma necessidade de usá-la. A gente respeita muito a cesariana porque a gente entende que é uma cirurgia que foi criada para salvar vidas e ela é fundamental. É interessante e fundamental que tenha o suporte de um centro cirúrgico para que essa mulher, se precisar de uma intervenção cirúrgica, ela seja encaminhada imediatamente. E por isso que a cesariana dura 10, 15 minutos, geralmente, porque ela é uma cirurgia de emergência, ela não é um parto. E aí, a cesariana sim, mas quando bem indicada. A gente não é averso à cirurgia, a gente é averso à indicação mal colocada dessa cirurgia. Porque se compararmos o parto normal ou humanizado, que é por via vaginal, com o parto cirúrgico, a cirurgia aumenta muito os índices de mortalidade materna e neonatal. Então, é a questão mesmo de saúde, focada na saúde da mãe e do bebê.